dia você falou pra mim que quando você ralou o joelho, lembra que você, na tua infância lá em Foz, você gostava muito de correr, de brincar? Eu falei isso? Falou. Não lembro. Mas é verdade. Fui criança levada, gostava de me divertir. Eu posso imaginar muito bem. Eu acho que essa criança ainda existe forte dentro de você. E era isso que eu queria te pedir. Não deixe essa criança desaparecer. Porque eu adoro essa criança. Eu adoro você. Podemos ver o mundo juntos, sermos dois e sermos muitos, nos sabermos sóis, estarmos sóis. Abrirmos a cabeça para que afinal floresça o mais que humano em nós. Então tá tudo dito e é tão bonito, e eu acredito num claro futuro de música, ternura e aventura pro equilibrista em cima do muro. Mas e se o amor pra nós chegar de nós de algum lugar com todo o seu tenebroso esplendor? Mas e se o amor já está, se há muito tempo que chegou e só nos enganou? Então não fale nada, apague a estrada que seu caminhar já desenhou. Porque toda razão, toda palavra vale nada quando chega o amor. Eu acho que eu nunca me senti com uma mulher assim tão... Você é amante, é companheira, você é tudo. Eu também, acho que eu nunca me senti assim tão... Olha pra mim. Esse sorriso. Eu adoro esse sorriso. Não, não fala assim que eu fico encabulada. Você tem uma força, você é forte, muito forte, mas também tem uma fragilidade, muita fragilidade. Você é tudo. Eu te amo. Quem sabe aí se um dia eu não pinto com meu negócio. A mediocridade. Não, nem fala nada, não. Não fala não, tá? Esse quarto aqui me deprime. Eu não queria estar aqui. Eu não devia estar aqui. Não fala nada, não. A orquestra já nos chamou. Abri meu coração, tremeu o chão. Eu vi que era feliz a luz de um cabaré. La noche no nos queima. Casar? Por que não? Eu gosto muito de você, Fátima. Você gosta de mim. Você não acha que a gente podia ser feliz? Puxa, Afonso, gostar de você é pouco. Eu adoro você. Mas pra falar a verdade, eu não achei muito legal isso que a sua mãe falou, sabe? Tá parecendo chantagem. Tem muitas coisas que vão contra a minha formação moral. Depois eu acho que
Quando a sua mãe falou em casamento, ela pode ter pensado num milhão de mulheres, menos em mim. É, Afonso. Eu sou de uma família muito humilde. A sua mãe é cheia de hierarquias. Eu gostaria muito de me casar com você. Mas por outras razões. Se você me dissesse que não pode viver sem mim, quer que eu fique ao seu lado o resto da vida como sua companheira. Você acha que algum dia eu vou encontrar alguma companheira melhor do que você? Rígido. É mesmo? É. Deixa eu ver. Vem cá. Vem cá. Vem aqui. Viu? Tenho certeza que você não vai se arrepender nem por um minuto. De estar sendo minha amiga. E o que é que dá tanta certeza a você assim de que eu vou ser sua amiga? Eu convidei você aqui pra conversar, pra ouvir música, pra tomar um uísque. Não é o que estão dizendo esses seus olhos lindos. Você acha meus olhos bonitos? Ah, não faz duas, foi o Dad. Desde a primeira vez que a gente se viu, você sabe que eu fiquei completamente parado na sua. Você não está dizendo isso só para me agradar? Certo aspecto meu, que eu sou meio antiga. Eu nunca fui muito feminista, assim, não. Eu acho que certas mulheres nasceram pro casamento, sim. Como a Fátima? É, como a Fátima. E por que não confessar como eu também? Ivan, te adoro. Eu te adoro. Eu te adoro. A coisa mais importante na minha vida agora, além da felicidade do meu filho, é te fazer inteiramente feliz. Mas você tem também a sua arte, você tem a sua pintura, a sua carreira. Também. Você falou exatamente o que eu sinto. É claro que eu nunca vou deixar minha pintura. É claro, isso nem passa pela minha cabeça. Mas contanto que isso não interfira no nosso amor. O primordial pra mim é te fazer feliz. Nada é primordial na vida, Helena. Não é? As coisas se completam, as coisas se complementam. Você vive falando em me fazer feliz, você não quer se fazer feliz? Ai, Ivan, isso tá nas tuas mãos. Não, ninguém tem a felicidade do outro nas mãos. Você só pode ser inteiramente feliz se além do amor do teu marido, do bem-estar do teu filho, você tiver também a sua realização. Você é uma grande pintora, tem um talento.
Eu te amo. Eu te amo tanto. Ai, eu quero viver sempre com você.